Olá pessoal, boa noite, espero que vocês estejam muito bem. E aí, como vocês passaram o sábado? Espero que vocês estejam muito bem. No vídeo de hoje eu tô fazendo aqui, a gente foi no shopping, né? Vocês sabem, né? E a gente foi comprar algumas coisas, aproveitamos, a gente falou, vamos lá comprar alguma coisa pra gente comer, pra gente jantar. E olha aí, nossa, janta. E aí, gente, olha, lasanha. Nossa lasanha aqui que a gente comprou, olha. Olha, frango. Uma carne assada. Aipim. Olha aí, aipim. Olha, gente, bastante macarrão. Que delícia. Macarrãozinho cheiroso, gente. A lasanha também. Dividi, né? A gente dividiu, eu e minha mãe. Batatinha. Purê. Purêzinho de batata aí, gente. Olha, parece que tá bom. Uma carne. Viu, gente? Muita cenourinha. Arroz, que eu coloquei só um pouquinho. E a famosa saladinha separada. Alface. Viu, gente? Olha aí. Que delícia. Beterraba, vagem. Pepino, várias coisinhas. E a famosa pizza, gente. Ó, dois tipos de pizza. De frango, queijo e frango. Viu? Tudo com orégano. Olha que delícia. É isso, gente. Espero que vocês gostem aí. Viu? Gostem. Que agora eu vou jantar. Dá licença, tá, gente? Obrigado por tudo. Eu amo vocês. Beijos. Tchau. Fui.